fora do rebanho comemorou o 4º aniversário. Com o lema "Se não te encontras no que te é oferecido, é porque estás fora do rebanho", a Associação Cultural continua a dar cartas no panorama alternativo da cidade de Viseu. Uma associação sem fins lucrativos, para muita gente não é, mas para nós tem verdadeiro significado, sem fins lucrativos, que é todas as pessoas que estão aqui são voluntárias. E se calhar das mil e não sei quantas associações sem fins lucrativos em Portugal, as coisas não são assim. Mas nós somos assim, porque o que nos interessa é tentar fazer o melhor para a associação, é por isso que arriscamos, é por isso que quando nos corre menos bem temos que resolver coisas, é por isso que nós estamos sempre na luta e temos apoios. Dá-me ideia que temos chamado a atenção ao município de Viseu. Vereador da Cultura e o departamento foram incríveis connosco, ajudaram com aquilo que conseguiram. E o resto é a nossa alma e o nosso trabalho. Obviamente, na qualidade de cofundador, tudo o que eu possa dizer acerca da Fora de Rebanho é suspeito. Apesar de eu ter deixado de presidir a Fora de Rebanho, a relação manteve-se bastante estreita até hoje. Eu venho com a regularidade que posso aos eventos da Fora de Rebanho e obviamente que é uma associação que eu continuo a acalhar muito. Mas por vezes, quando se está muito próximo da coisa, perde-se a noção do quadro geral. E eu hoje à tarde, quando cheguei, e vi a quantidade de quadros que estão ali a ilustrar os 4 anos de atividade da Fora de Rebanho, reparei no que realmente foi o trabalho realizado por esta associação. A cultura de Viseu, e Viseu enquanto cidade, enquanto melhor cidade para se viver, só tem a lucrar com a ação e com o trabalho da Fora de Rebanho. Pelo palco da Asdrec passaram bandas como Midnight Priest, Decayed, Redemptus, We Are Killing Ourselves ou Legacy of Brutality. Nomes que atraíram centenas de metaleiros à freguesia de Orgens. Foi parte do cartaz e o convívio, os amigos, foi bom. Sou sócio há mais de um ano e costumo ir cá regularmente. Cada vez que há eventos no Fora do Rebanho, venho cá apoiar, porque é uma associação que está a espalhar a música underground em Viseu e merece todo o nosso apoio. Viseu é uma cidade muito marcada pelo comercial e então há que haver um sítio onde, como eles dizem próprios, como eles próprios dizem no nome, se não encontras o que procuras é porque estás fora do rebanho. E aqui é igual, já trouxeram grandes bandas nacionais, já trouxeram algumas bandas internacionais. Este é o 4º aniversário, esperemos estar aqui para o 5º, 6º e 7º e por aí fora. A necessidade de algo alternativo à oferta convencional viziense levou um grupo de amigos a criar esta associação sem fins lucrativos. Eu acho que a criação da Fora do Rebanho foi fruto das circunstâncias, quer dizer, verificámos, havia um grupo de amigos que gostava de determinado tipo de música cuja oferta regular em Viseu não contemplava. Tendo os meios ao dispor, porque não fazê-lo? E realmente foi um projeto com sucesso. Malta que tem bandas, que já teve bandas, que tem, faz outros circuitos, Lisboa, Porto, Coimbra, sentia que havia uma falta em Viseu e foi por aí que nós fomos. Tentamos fazer coisas e fazer acontecer. A nossa programação é mensal. Nós temos um circuito mais pequeno, digamos assim, que acontece durante o ano, mensalmente. E o nosso aniversário é aquela coisa que nós gostamos de dar algo mais, de programar algo mais. Mais bandas, tentar testar a cidade, a ver se realmente a cidade precisa de algo mais e vamos ver se tudo acontece, se as coisas vão correspondendo.